Paulo. Se a gente tiver, vamos de imagem da Paulista? Vamos ver como é que tá agora, então, o tempo. Tem um solzinho bonitinho aparecendo. Eu vi aqui, Maria Clara, 24, 25 graus. Esse cenário de tempestade, de ventania, tá previsto para os próximos dias? Ou agora a gente já vai ter esse tempo aí, mais com cara de fim de semana de Dia das Crianças? Cara de fim de semana de Dia das Crianças, maravilhoso, adorei. Mas a gente ainda tem uma possibilidade de chuva. Se a gente puder voltar depois com aquele mapa da chuva, o primeiro que a gente mostrou aqui, eu consigo mostrar onde a gente pode ter aquelas pancadas de fim de tarde, aquela Elisa. Primeira imagem, a que primeira nós imagem aqui, isso, né, da umidade. Essa, olha só, tá vendo os pontinhos espalhados aqui no interior? Também esses pontinhos em tons de verde são indicações de que pode acontecer uma chuva de fim de tarde. Calor, ainda tem umidade deixada pela frente fria, a umidade já começa a aumentar porque é primavera, é normal que a umidade aumente também. Então, calor, umidade, resultado, pancadas de chuva à tarde. Então, a gente tem imagem de mais algum lugar do nosso Brasilzão para a gente colocar? Enquanto vai caçando ali para que nós possamos vamos aqui... Salvador, vamos ver como é que mostrar, tá em Salvador? Eventualmente mostrar. Ó, aqui a gente vê na imagem, no Nordeste, que está tudo bem azulzinho, Maria Clara. Mas é isso chuvinha, nos indica... chuvinha leve. Ah, é? Aquela chuvinha que vem rapidinho vai ser embora. Bem rapidinho vai embora. Essa chuva aqui que é mais forte, Elis. Ó, essa do litoral da Bahia, que é uma chuva mais pesada, porque a frente fria está passando por aqui. E agora só também no começo, depois ela já perde força também. Ó, nós estamos aqui no meio do mês de outubro e já projetando ali para os dias mais quentes. Daqui para frente, Maria Clara, a gente deve ver um calorão se aproximando ainda mais quando a gente compara com as últimas semanas, ou agora a condição vai mudando? Vai mudando. O acréscimo da umidade. Exatamente isso. A umidade aumenta e ela segura a temperatura. Ela favorece aumento de nebulosidade, não deixa a temperatura subir tanto, ela funciona como se fosse um isolante térmico para a atmosfera. Então acaba segurando, né, essa subida rápida da temperatura. Então a gente deve ter aí ainda alguns dias com ondas de calor, podemos não estar descartado totalmente ainda essa possibilidade de ondas de calor, de valores extremos mais significativos, mas podemos ter também vários dias com temperaturas perto da média, perto do que é normal para esta época do ano. Respiramos aliviados, hein? Perto da média, perto do que é normal, dá até aquele calorzinho no coração de ufa, aquece, né? Porque a gente tá tendo de lidar com tantas adversidades que vou te contar um negócio. Maria Clara Sasaki, da Tempo Ok. Muito obrigada por vir aqui presencialmente e explicar tantas coisas pra gente. Eu que agradeço e até a próxima. Obrigada, minha querida. Bom domingo. Bom domingo pra você. Olha lá, o Evaldinho ainda colocou um aplauso. Oh. A liberdade poética do Evaldinho, que está aqui liderando o nosso áudio. Obrigada, Evaldinho. Obrigada, Maria Clara. Obrigada. Sasaki.